Júlia, o que são eles? Eles são o quê? Eles são alienígenas. Alienígenas, selvagens, do futuro selvagem. Vieram nos matar, tomar nossas mulheres e metais preciosos. Levanta, Mork. Não fica perto dos pés do rei, tá bom? Shhh. Estamos escondidos. Silêncio todos, inclusive eu. Shhh. Quem fez esse barulho? Ah, fui eu de novo. São selvagens. Hoje vamos morrer. Os pés. Eu falei. Falei pra vocês. Falei pra todo mundo. Eu não falei dos meus pés. Ele estava falando com você dos pés. Peraí. Eu tenho um plano. É mesmo? Acabei de pensar num teste perfeito pra ver se eles são assassinos selvagens. Beleza! Deixa isso comigo. Alex cuida disso. Marty não faz nada. E aí? Oh, caramba! Oh, desculpe! Alex, o que você fez? Não chora, não. Para. Tá tudo bem. Tudo bem. Eu sou só um leão bobinho. Vou fazer bobeirinho, ó. Tchau, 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 tchau. Oh, gente! Ah, Alex, viu só? Esse leão malvado assustou você. Não assustou? Ele é um gatinho muito malvado, não é? Vem cá, mamãe te protege. Ah, eles são tão fofinhos de longe. Você é um docinho. Tudo perdido. Estamos amaldiçoados. As forças vão voltar e comer a gente com a boca. Por quê? Somos todos carne. Eu sou carne. Julia, espera por mim. Eu já tô de malas prontas e louquinho pra viajar com vocês. Ah, não. É o Mork. Ele é o maior chato. Não, deixe ele subir. Pare esse mala. Para. Ele tá levando tesoura e crime hidratante. Beleza, vamos a bordo. Acelera, acelera. Entra, entra, entra. Mas entra logo. Chispa. Chispa. Vocês são demais. Opa lá.